sou Vlad Olivier. Neste vídeo a gente vai começar a construir um esqueletinho em Z-Sphere para chacoalhar nossa bonequinha. Vai vendo que vai ficar de responsa. Com esta ferramenta você consegue criar uma pose para um modelo produzido em Symmetry e outras bagaças. É assim que se faz pose de modelo no software, se liga. Bem, nesse vídeo nós vamos falar um pouquinho de rigging no ZBrush. E para isso, eu peguei a nossa bonequinha, dei um editable poly aqui e um attach para atachar os dois olhinhos, para não ficar muito monstruosa, mas eu não atachei o cabelo para que não ficasse muito pesado em termos de polígono. A gente pode dar um edit in ZBrush e nós vamos ter alguns problemas com relação a isso, que é aquele problema que eu falei a vocês de malha. Edit, frame, make poly mesh, Ctrl D, eu vou ter uma subdivisão aqui em 3, que é uma subdivisão razoável. Vou dar um basic material nela e vou fazer o seguinte: virei aqui no simple brush, switch, vou dar uma sphere e vocês vão ver que nós vamos ter algum problema assim que eu, com o meu edit, select mesh. Vejam, quase sempre não funciona, parece um bug, e o corpinho 4 veio se tornar esse monstrão aqui, ok? Então eu preciso, vejam, é meio esquisito. Me parece ser uma incompatibilidade entre vejam só, difícil de conseguir mexer. E uma das coisas que acontece é o scale também fica maluco, ok? Como vocês podem ver. Enfim, nós temos um problema aqui a ajustar entre o nosso posicionamento aqui da nossa bonequinha e efetivamente o que a gente vai fazer. Isso não chega a ser tão problemático como está sendo aqui quando você trabalha com modelos. Veja, o meu subtool aqui, eu não tenho posso dar simplesmente um Ctrl N e acho que agora eu consigo começar a trabalhar direito. Vamos ver. Muito bem, o que interessa fazer aqui é o seguinte: é a gente desenhar, e eu vou desenhar rapidamente. Vejam, vou clicar X e a gente vai começar a fazer um esqueleto. Vejam, draw novamente. Vou dar um move para cá, vou dar um move para cá. Este objeto eu posso dar um scale. E o que vai acontecer daqui para frente é uma construção. Vejam, tá tudo muito desajustado aqui. Mas a gente vai conseguir fazer. Vejam, vou dar um scale. Esta é a maneira com a qual nós já fizemos um esqueletinho via Z-Sphere aqui, ok? Não importa, vamos continuar. E algumas coisas a gente tem que ajustar, como este joelho aqui, a posição interna do pé aqui, e sempre trabalhando draw e move, ok? As pessoas que fazem esse tipo de esqueleto dão algumas sugestões. Eu vou dar um move aqui a respeito de como a gente deve fazer essa parte superior aqui. A gente pode dar um draw
desenhar uma parte que vem até quase aqui a região do seio. Ok? Vou dar um move aqui para trás. E dar um draw no sentido de criar ombros aqui, ok? Vejam. Vou dar um move. Posso até dar um scale que estou fazendo com um pouco de grosseria. Ok? Mais um draw. Outro move. Um scale. Vamos ver se está na posição correta. Outro draw. Outro move. Vamos ajustar a posição aqui. E por último, eu vou dar um draw, porque quem trabalha com esse tipo de estrutura aqui costuma afirmar que não é adequado você trabalhar fazendo dedos no esqueleto, tal, porque é meio difícil de você fazer pose. O melhor seria trabalhar com transpose aqui, ok? Vou completar. Draw. Dando um move aqui para o pescoço. Esse objetinho aqui posso dar um scale. Um move lá para trás, ok? Outro draw. Outro move. E por último, um draw aqui. Vejam. Aqui ele vai. Um draw de uma peça só. Que eu vou encaixar no nariz, ok? Vejam o seguinte: só isso já deu um trabalho danado. Mas a gente vai completar essa construção no próximo vídeo. Portanto, nos vemos no próximo vídeo. Isso é um treinamento. Seu uso faz pose. Exibida. Se você gostou, não esquece da gente. A gente precisa da sua participação para continuar por aqui. Ensino gratuito de tecnologia, eu abraço essa causa. Abraço você também. Música.